ficar em um banquinho, viu? Aí eu. Bom dia, pessoal. É isso aí. Minha casa hoje amanheceu que eu. Serralheiro. Confessando. Aquela parte do ar-condicionado. Onde a minha. Deus. Dizer para a chamada Poma. Para querer fazer um livro. Os homens estão consertando para depois eu colocar a tela. E se der, eu vou colocar uns vasos para plantar. Ou plantas decorativas ou alguma erva. Um cantinho que eu tenho ali. Eu estou aproveitando aqui para lavar esses pratos. Deixar tudo arrumadinho aqui para eu fazer o meu almoço. Rapidinho trocou o banheiro aqui. É rabite, como é o nome desse que bota? Coloca no rebite, pra ficar bem fixo, a grade. Depois que eu organizar aqui e lavar, aí eu começo a temperar aqui a minha carne, que eu já deixei aqui congelando. E esse barulhinho que vocês estão escutando, é do gerador que tá... funcionamento para não enferrujar. Aí, duas ou três vezes na semana, eles fazem esse procedimento de ligar, né, deixar ele em funcionamento para enferrujar comigo. E é isso, pessoal. Faltando um dia. Para começar a preparar aqui a ceia, fazer pouca coisa e vou comprar mais pronto, para não ter trabalho. Já tem pessoas que fazem, né? No caso, bolo, salgadinhos. Eu ainda não decidi qual vai ser o meu prato no final do ano. O que é que eu vou fazer? Depois eu ainda vou dar uma geral aqui na cozinha. Dar uma limpeza para entrar o ano. Tudo limpinho. A gente sempre espera que o próximo ano seja melhor. Eu já fico ansiosa para terminar logo para as minhas festas, para começar um novo ano. Meu marido diz que eu fico achando que vai ser diferente. Mas a gente tem que pensar assim, né? O ano que vem tem que ser melhor. Dá uma olhada. Foi melhor esse formato aí, né? Mais rápido e vai ficar seguro, né? Tudo solto, proteção que faz do ar-condicionado, podendo cair na cabeça de um.
Se cai, o dono do apartamento é que é o responsável. Se mata, se morre, se bate no carro lá embaixo. É melhor prevenir do que ter problema. Então aí, pessoal, principalmente quem mora aqui na região, onde a marisia corrói rapidinho, destrói as coisas, o sal. Eu já troquei os puxadores do banheiro, foram 3 puxadores, e agora eu vou melar bastante com graxa. Deixo bem com graxa, que aí não tem perigo do sal grudar de novo e eu perder, como aconteceu. Quando ele terminar, mais tarde eu já vou no material de construção, compro essa graxa. Eu mesmo coloco. Tem uma graxa de spray, mas eu não vou comprar essa não. Eu vou comprar uma que é umas trinadinhas. Você abre a pontinha, mela e depois você se livra. E também ficar com produto para usar de vez em quando, é melhor optar pelos menorzinhos. Mais barato, faz o mesmo efeito. E eu não fico guardando material. Eu já tenho que fazer uma limpeza, porque eu tenho outros materiais aí. Está sem uso. E tem o perigo do vazamento da embalagem. Você esquece aquilo ali, ferrugem. Quando você menos esperar, está descendo. Um dentro do móvel, onde eu guardei aqui o produto, o líquido, muitas vezes se inflamava, né? Aí tem que ver a questão da segurança. É só que finalizando meus pratos para poder começar aqui meu almoço. E hoje eu vou almoçar em casa. Preparei aqui um contrafilé. Eu vou fazer no molho. Eu gosto de carne no molho aqui, ó. Já descongelou. Até abrir para ver como é que tá. Vou fazer um pedaço do contrafilé. Eu vou limpar isso aqui tudinho. Passar aqui, ó. O contrafilé bonito. Aqui, ó. Bem bonitão. Aí eu limpo ele. Tempero bem. Deixa um tempo, vou fazer na panela de pressão para o almoço. Chego aqui, quando eu terminar aqui de lavar os pratos, aí eu pego nele. Eu vou colocar um feijãozinho no fogo. Eu já quero comer um feijãozinho com chá. Depois eu vou ver a história da pé da mesa, viu? Muito bom, gostei do pé da mesa. É isso aí, pessoal. Vou continuar aqui acompanhando o serviço aqui do meu, da minha parte ali do ar-condicionado, né? Eu não quero hóspede pombo aqui, me dando trabalho, não. E prejuízo. É isso aí, pessoal. Bom dia.